com o neném aqui nesse sofá, esse fim de semana, e ele ficou olhando para as fotos, olhando assim. Eu sinto a tristeza na alma dele, no olhinho, Sim. de não saber, né? Cadê ela? O que está acontecendo? Por que ela está aqui em todos os lugares que ele olha e não está presente? Lado, né? Na hora, é como se desse uma facada no meu coração assim, e eu sinto, sabe, a dor dele. Porque ele é muito pequenininho. Eu fico pensando o que se passa, né? No coraçãozinho dele, nos pensamentos. Porque ele não pergunta mais. Mas ele mesmo está questionando isso com ele. Ele está digerindo dentro da cabecinha dele isso, dentro né? da cabecinha e dentro dele, né? Que é onde afeta as emoções.